Boa noite a todos. Estamos começando mais uma mesa do segundo ciclo de seminários GPI, Estudos do Idealismo, que está ocorrendo durante todo o mês de setembro, nas segundas-feiras. Tivemos a abertura no dia 4 de setembro e as mesas da tarde e da noite do dia 11 de setembro. Seguindo o padrão da semana passada, essa será a segunda mesa de hoje. Teremos agora as conferências dos professores Lúcio Lourenço Prado, da Unesp, e Diego Azizi, da Unify. Começamos com a apresentação de Diego Azizi, intitulada Montaigne, Descartes e a Origem do Princípio de Imanência. Lembro a todos que as perguntas serão feitas após as duas apresentações. Diego, a palavra é sua. Bom, primeiramente, boa noite a todas e todos. Quero agradecer aqui o Iago, o Lúcio, né? Quero agradecer o convite do Lúcio, né? Por intermédio, né, do grupo de pesquisa dos estudos do idealismo, eu estar aqui hoje com vocês fazendo essa apresentação sobre um tema que me é muito caro. Então, quero agradecer a organização do evento, nesse segundo ciclo, que espero que tenham muitos outros. Eu quero fazer aqui uma apresentação, uma hipótese, né? Eu acho que a gente quer ser meio audacioso, né, às vezes. Então, eu vou submeter aqui uma certa hipótese, que eu acho que é divertido, vai ser divertido pensar sobre isso. E espero que eu consiga ser claro ao longo da minha apresentação. Eu escrevi um texto, mas é um texto que tem uma dinâmica de oralidade, para não apurrinhar tanto vocês. Então, o título da minha apresentação é Montaigne, Descartes e as origens, ou a origem do princípio de imanência. Espero que fique claro ao longo da minha apresentação o que significa esse princípio de imanência. Quem foi aluno do Mário Porta já ouviu muito falar disso. Então, espero que fique claro ao longo da apresentação. Tem Descartes no título da minha apresentação, mas o Descartes aqui eu vou falar menos do que eu vou falar sobre o Montaigne, tá? Porque eu acho que é importante a gente se focar um pouco na influência e na importância que o Montaigne exerce na filosofia moderna e na filosofia posterior, principalmente a Descartes, tá? Então, vou tentar aqui fazer uma apresentação não muito estafante. Então, eu vou apresentar Montaigne, eu vou apresentar o porquê que eu sustento que Montaigne está nas origens da filosofia moderna, o que na sua obra funda uma nova forma de fazer filosofia. Eu vou evitar falar de a origem, né? Eu vou falar de Montaigne nas origens, porque em termos de história, em história da filosofia, ninguém faz nada sozinho. Então, não existe só um fundador, não existe o pai de, né? Mas existem uma série de pessoas pensando dentro do espírito de uma certa época, com uma série de confluências sociais, políticas, históricas, epistemológicas, econômicas, que estão fazendo as pessoas pensarem de outra forma num momento de crise. Então, o itinerário aqui da minha apresentação é o seguinte: falar sobre qual é o elemento central dentro dos ensaios de Montaigne que confere a ele esse título de moderno, de filosofia moderna. O que dos ensaios influenciou a filosofia de René Descartes e a minha hipótese alternativa do que me parece, e claro, eu não sustento sozinho essa tese, né? O que me parece ser de fato o que influenciou realmente Descartes para que ele chegasse na construção disso que a gente vai chamar de princípio de imanência, certo? Então, esse é mais ou menos o itinerário que eu vou traçar. Espero que eu tenha tempo suficiente para fazer isso. Falei para o Lúcio que eu não ia usar todo o tempo, mas a gente nunca sabe, né? Então eu vou ler para que fique mais. Eu não perca tanto tempo, certo? Então, Michel de Montaigne, ainda por aqui, no Brasil, né? Ele é um ilustre desconhecido. Enquanto que os estudos da sua filosofia crescem no mundo, por aqui ele ainda percorre de maneira muito tímida por nossas universidades, sendo raro encontrá-lo nos programas dos cursos na maioria das instituições,
e também na maioria dos manuais dedicados à história da filosofia. Mas se a gente observa com cuidado, a gente pode perceber a influência radical, fundamental, absolutamente marcante que Montaigne exerceu em toda a filosofia posterior a ele. Montaigne é exatamente o momento moderno da própria filosofia, refundando uma nova forma de filosofar a partir dos escombros da tradição clássica, aqui aristotélico-tomista, que era hegemônica, inclusive, na sua própria época. O Montaigne, Michel de Montaigne, é um filósofo do século XVI, viveu entre 1533 e 1592 na França e escreveu apenas um livro, Os Ensaios. Essa obra do Montaigne não cria apenas um gênero literário, o ensaio, a forma ensaística. Mas nessa obra ele também inaugura uma nova forma de fazer filosofia. Como ele mesmo diz, ele é um filósofo de nova figura, impremeditado e fortuito. Engraçado que o Montaigne ele precisa escrever na forma de ensaio, porque o que ele tinha para dizer, da forma que ele precisava dizer, não era possível de ser dita nas formas tradicionais de fazer filosofia. Por exemplo, os tratados, as sumas, os dicionários, os diálogos, enfim. Então, o ensaio é essa forma que a gente tem na modernidade de instituir o novo a partir de uma perspectiva subjetiva, né? Apontando exatamente o ponto de um eu do qual se fala e se ajuiza sobre as coisas do mundo. Então, o ensaio é a forma nova pela qual uma nova filosofia precisava ser construída. E nos ensaios, o Montaigne inaugura o ato filosófico moderno, que se desprende radicalmente da filosofia clássica tradicional. Nos ensaios, Montaigne opera um distanciamento que vai inaugurar a virada subjetiva na filosofia. Montaigne, enquanto filósofo, ele observa à distância o Montaigne enquanto homem natural. E aí ele estabelece o ato filosófico como um esforço artificial de desprendimento observacional da nossa interioridade, certo? Ele faz uma virada introspectiva, ele opera uma virada subjetivista na filosofia. A marca fundamental da filosofia produzida nessa modernidade iniciada, em grande parte por Montaigne, se origina principalmente pela rejeição dos princípios de Aristóteles. Montaigne rompe com a hierarquia de seres posta na natureza pela tradição aristotélica e subverte a metafísica tradicional, assim também como a ética e a política. Dentre todas as hierarquias, a que me parece mais importante e fundamental para pensar a figura do filósofo para Montaigne, é aquela que coloca o filósofo como sendo a realização da areté humana, da excelência, do ponto mais alto no qual o ser humano pode aspirar a atingir, já que ele, tradicionalmente, ele, o filósofo, seria a forma mais elevada de humanidade, porque ele participaria do divino através da atividade da contemplação. Contudo, em Montaigne, a filosofia é compreendida como atividade humana, demasiado humana, não divina. Ele abandona, portanto, a contemplação como o ato filosófico inicial. E não é só Montaigne que faz isso na modernidade, não, né? Maquiavel, Descartes, basicamente todos os filósofos modernos, eles abandonam a perspectiva divina do filósofo e estabelecem a figura humana do filósofo e da filosofia. Cito Thelma Birchow aqui, abro aspas, historicamente, Montaigne escreve no contexto da mesma crise que deu origem à dúvida cartesiana, qual seja, o colapso da ordem medieval, cuja cosmologia hierárquica, lançando suas raízes na filosofia grega e cuja teologia cristã, remetendo-se aos desígnios de um Deus criador, garantiam ao homem o seu lugar na ordem das coisas e a compreensão de si mesmo como ser dotado de uma alma racional. Se Montaigne subverte toda a hierarquia tradicional dos seres, ele precisa, portanto, reordenar esse mundo que ele desorganiza. E é desses escombros da filosofia tradicional que ele erege
um novo edifício. Seus ensaios são a instauração do ato moderno que inaugura a filosofia em um novo momento no tempo. O Aristóteles identifica o filósofo com o ato da contemplação, que se inicia com o famoso talmazen, o famoso espanto filosófico. E ele faz isso porque considera o humano como sendo essencialmente o filósofo. E, portanto, só o filósofo seria a culminação da perfeição humana, que toca o divino pela contemplação. Na hierarquia dos seres humanos, para Aristóteles, os filósofos estão no topo, portanto. Montaigne, diferentemente, a partir dos ensaios, inaugura uma nova forma de filosofar que separa o humano do filósofo. Não somos essencial e deliberadamente filósofos. Nós só somos filósofos acidental e fortuitamente. Por isso que ele se diz um filósofo de nova figura. Ao separar o humano do filósofo, o Montaigne humaniza o filósofo e faz com que ele recupere a sua humanidade comum. O bem humano não passa mais a ser buscado num céu imutável e eterno, a partir da contemplação, mas na experiência cotidiana da vida em sociedade com outros seres humanos. Montaigne está fundando aqui uma certa ideia do social. Separar o humano do filósofo significa aqui, para usar um conceito do Husserl, abandonar a atitude natural e pressupor que o filósofo é o humano natural, que ocupa na natureza um lugar na hierarquia dos seres. Essa espécie de epoquê montaigniana é um tipo de suspensão que faz com que ele, enquanto humano, seja observado à distância pelo Montaigne filósofo. Ele se desprende enquanto filósofo, portanto, e se observa para tentar recuperar aquilo que ele de fato é, esse exercício de introspecção. Aqui eu cito o Montaigne. Ouso não apenas falar de mim, como também falar apenas de mim. Extravio-me quando escrevo sobre outra coisa e fujo do meu assunto. Não me amo tão insensatamente e não estou tão preso e confundido em mim mesmo que não me possa distinguir e examinar com distanciamento, como a um vizinho, como a uma árvore. É errado tanto não vermos o quanto valemos como dizermos de nós mais do que vemos. Então, Montaigne aqui explicitamente está dizendo, eu estou me observando como eu observaria um vizinho ou uma árvore. Ele se desprende, portanto, ele enquanto filósofo que examina, ele enquanto eu que está sendo examinado. Ao abandonar a atitude natural, Montaigne instaura uma atitude filosófica que reverberará ao longo de toda a modernidade. A filosofia, para ele, não começa pelo espanto e termina na contemplação da eternidade e do divino, mas começa pelo desejo de revelar-se a si mesmo e termina na surpresa com aquilo que apareceu nessa revelação. Não é nada espantoso notar que a primeira paixão que Descartes critica, quase 70 anos depois, na sua obra As Paixões da Alma, é o talmazen, é a surpresa que leva ao espanto. E aqui eu cito Descartes, lá nas Paixões da Alma. O que é o espanto? Essa surpresa, cito Descartes, tem tanto poder para levar os espíritos localizados nas cavidades do cérebro ao lugar onde está a impressão do objeto admirado que, por vezes, impele todos para lá e os deixa de tal modo ocupados em conservar essa impressão que nenhum deles passa ao cérebro, nem mesmo se desvia de alguma forma das primeiras pegadas que seguiu no cérebro. O que faz com que o corpo inteiro permaneça imóvel, como uma estátua, e que só percebamos do objeto a primeira face que se apresentou, e por conseguinte não possamos adquirir dele um conhecimento mais particular. É isso que se chama comumente estar espantado, e o espanto é um excesso de admiração que só pode ser mal. Fim da citação do Descartes. Quando Montaigne vai para a torre do seu castelo, e começa a registrar o produto dos seus juízos, e essa é uma das palavras que ele mais usa nos ensaios, né? Juízo. E esse registro dos seus juízos são os ensaios. Ele se surpreende com o resultado, mas não começa pelo espanto. O espanto é algo que surge com aquilo que ele realizou ao se ensaiar, mas não é a causa e o fundamento dos seus ensaios.
As filosofias modernas encaram com suspeito o tradicional Thalmazen, já que o espanto pode nos levar à imobilidade, e a imobilidade nos faz cair numa certa superstição. Não apenas Descartes, mas o Spinoza e o Hume também têm pouca conta, o Thalmazen. O que aparece em Montaigne, a partir desse desejo de revelar a si mesmo, é a dimensão da subjetividade. O eu aparece como instância primeira, o crivo inicial para que os juízos sejam produzidos sobre si e sobre o mundo. O ato filosófico que institui uma nova forma do juízo na filosofia e na história da filosofia moderna começa, portanto, com um despreendimento, aquele do filósofo em relação ao humano, que permite o exame pelo eu do próprio eu. Essa separação e, portanto, o abandono da atitude natural deixa para trás uma introspecção ingênua, aquela que apenas identifica na dimensão da interioridade uma substância genérica, como a alma ou o espírito dos antigos, instaurando a instância não natural das filosofias modernas que investigam o eu, desse esforço de distanciamento de si, né? É uma instância artificial, não natural, fora de uma hierarquia posta numa natureza já dada. Montaigne nos diz que a única coisa que estima em si mesmo é o que cada pessoa também estima em si mesma. E aqui abro aspas e cito Montaigne. Em suma, para voltar a mim, a única coisa pela qual me valorizo um pouco é algo em que o homem nunca se considerou falho. Meu elogio é banal, comum e vulgar, pois quem jamais pensou ter falta de senso? E ele continua numa passagem que evidentemente inspirou Descartes ao iniciar o discurso do método. Cito Montaigne de novo. Costuma-se dizer que a partilha mais justa que a natureza nos fez de suas graças é a do senso, pois não há ninguém que não se contente com o que ela lhe atribuiu. Eu vou citar o começo do discurso do método. Descartes diz: o bom senso é a coisa mais bem distribuída do mundo, pois cada um pensa estar tão bem provido dele que mesmo aqueles mais difíceis de se satisfazerem com qualquer outra coisa não costumam desejar mais bom senso do que tem. Certo? Então a inspiração é evidente. Mas Montaigne vai dizer que essa é uma presunção que todos nós temos. Afinal, achamos que nossos juízos são sempre verdadeiros, senão nós não os teríamos. Para que o filósofo que está separado examinando o humano tenha alguma objetividade, ele não pode ver a si mesmo como gostaria que fosse, mas como ele é. Como ele removeu a filosofia do homem natural, este aparece em suas fraquezas e limitações. Quando Montaigne, filósofo, se torna essa figura invisível que observa à distância a si mesmo, ele revela a fraqueza e a vaidade do homem natural, que não se aproxima nem de perto da essência do homem aristotélico, a saber, o filósofo. O filósofo clássico é um participante da natureza e pressupõe qual é o seu lugar e sua atividade no seio dela. Essa falta de autoestima de Montaigne o permite se separar da natureza, já que se tornou um observador à distância e não mais um participante da hierarquia natural dos seres. O filósofo de nova figura, acidental e fortuito, assume a perspectiva humana para ajuizar sobre o que aparece a ele enquanto observador. Cito Montaigne aqui. Quem o persuadiu, o humano, né? Quem o persuadiu de que essa dança admirável da abóbada celeste, a luz eterna dessas tochas que giram tão altaneiramente sobre sua cabeça, os movimentos espantosos do mar infinito estejam estabelecidos e persistam durante tantos séculos para sua comodidade e para servi-lo? Será possível imaginar algo tão ridículo quanto essa miserável e insignificante criatura que nem sequer é senhora de si, exposta às agressões de todas as coisas, dizer-se senhora e imperatriz do universo, do qual não está em seu poder conhecer a mínima parte, quanto mais comandá-la? Fim da citação. Montaigne questiona radicalmente a ordenação do mundo antigo, fundamentalmente aristotélico, estabelecido a partir de uma hierarquia fundada,
principalmente na ideia de causa final, enquanto telos, ou seja, a de que tudo na natureza possui uma finalidade independente e já dada de antemão. Portanto, também os humanos. Dessa maneira, cito aqui Thelma Birchel, o autor da Apologia questiona a concepção teleológica da natureza, como se assentando numa ilusão antropomórfica. Fim da citação. A compleição da forma das coisas a partir da sua causa final é uma das ideias mais potentes da filosofia de Aristóteles, que estabelece que o fim, telos, não é algo relacionado a um término temporal, como também entendemos a palavra fim, né? O último momento em uma sequência temporal estabelecida, mas algo que se relaciona à compleição total de uma coisa, aquilo que ela se destina desde a sua essência. O propósito de todas as coisas seria, portanto, realizarem em ato aquilo que aquela essência já é em potência. Quando uma semente se torna uma flor, ela realiza o seu fim, a sua essência desde o início. Assim como o humano, quando atinge a eudaimonia, aristotelicamente falando, apenas realiza algo para o qual sua natureza já se destina. Realiza em ato aquilo que, essencialmente, já está em potência e chega até a felicidade a partir da contemplação. Cito aqui Enhartel, em Da Inconstância de Nossas Ações, Montaigne apresenta as noções filosóficas tradicionais de consistência e perfeição como a direção de todas as ações para um único fim. Aquele que não direcionou toda a sua vida a um certo fim, não pode ordenar as suas ações particulares. É necessário ter a forma de toda a vida e um certo projeto de vida em mente. Nossos projetos saem dos trilhos porque não têm uma direção e final determinados. Isso é o Montaigne falando como seria essa perfeição do ser humano aristotélico. Contudo, Montaigne irá questionar a possibilidade de realizar tal propósito. Essa visão de que podemos dirigir todas as nossas ações para um único fim, cito Hartle, não captura as vidas da maioria dos homens, pois julga pelo padrão do que deveria ser, e não pelo que é em sua imperfeição. Fim da citação. Se, para Aristóteles, o desejo da filosofia se inicia com o espanto e sua finalidade é a contemplação, para Montaigne, esse fim não existe. Cito Montaigne. Não há fim em nossas investigações. Nosso fim está em outro mundo. É um movimento irregular, perene, sem modelo e sem alvo. Fim da citação. Se nosso fim está em outro mundo, então, para Montaigne, cito Hartle, não há fim no sentido da perfeição e compleição nesse mundo, só no outro. Montaigne rejeita a noção de finalidade, já que ele rejeita a possibilidade da humanidade atingir um fim essencial, já dado a priori nesse mundo. Apenas o divino pode atingir a perfeição do ser. Portanto, Montaigne reduz a noção de telos à noção de propósito. E, portanto, qualquer propósito que exista na vida humana é constituído por nossas escolhas. Ele não é independente de nós. Propósito e finalidade se distinguem pelo fato de que esta, a finalidade, se dá independente de nossa vontade e não se origina em nós. Aquele, o propósito, tem origem em nossa própria vontade, ou seja, em nossa própria liberdade de ser. Só a propósito se houver um agente que origina. Ao se distanciar da ideia de natureza enquanto telos, o filósofo pode reordenar a posição do próprio humano a partir de uma outra concepção de natureza não hierarquizada. Por isso que Montaigne não fala tanto de natureza humana, mas fala de condição humana, né? Cada homem porta em si a forma inteira da humana condição. Está aí um dos fundamentos da liberdade moderna, o desprendimento da hierarquia da natureza. Como Montaigne desorganizou as hierarquias ao se desprender da natureza, ele acabou mudando a própria fisionomia do mundo. O primeiro ato filosófico da filosofia moderna é o desprendimento. O segundo
é a reordenação desse mundo a partir do juízo. E é com os cacos da filosofia tradicional que Montaigne reorganiza o mundo. E por isso esses cacos aparecem abundantemente nos ensaios. Cacos estoicos, cacos céticos, socráticos, epicuristas, que Montaigne vai colando e ressignificando, produzindo uma filosofia toda sua. Se vocês abrem os ensaios, vocês vão ver uma série de citações, uma série de referências a uma série de autores, gregos, latinos, medievais, a poetas, a historiadores, enfim. Esses cacos constroem a concepção que Montaigne tem de mundo e de vida. Ele não está comentando as citações, isso que é o mais legal. Ele reordena e ressignifica as próprias citações que ele coloca dentro de um contexto que é seu. Então, as citações dele estão descontextualizadas, porque ele não quer comentá-las. Ele quer usá-las para dizer aquilo que ele quer dizer. Ao separar o humano do filósofo, para poder examinar à distância o seu próprio eu, Montaigne reconcilia a filosofia com a humanidade. Ele humaniza a filosofia. Cito Montaigne, proponho ideias humanas e minhas, simplesmente como ideias humanas e consideradas separadamente, não como decretadas e regidas pela ordem celeste, livres de dúvida e de contestação. Matéria de opinião, não matéria de fé. O que penso segundo eu mesmo, não o que acredito segundo Deus. Como as crianças apresentam seus ensaios, para serem instruídos, não para instruir. De uma forma laica, não clerical, mas sempre muito escrupulosa. Fim da citação do Montaigne. Já deu para perceber como Montaigne é importante para a fundação da filosofia moderna e como ele foi influente para o chamado pai da filosofia moderna, René Descartes. Vincent Descombes escreve, e eu cito o Descombes, que a filosofia francesa nasceu quando Descartes se propôs a responder em francês. Essa é uma ênfase que não é mínima, não. Respondeu em francês porque Montaigne está escrevendo filosofia, que antes era escrita em latim, em francês, em primeira pessoa, com a linguagem das ruas, das tavernas, dos mercados. E não é pouca coisa Descartes responder em francês aos questionamentos que Montaigne instaura. Então, continua a citação do Descombes aqui. Quando Descartes se propôs a responder em francês aos ensaios de Montaigne com o seu discurso do método, seguido por três ensaios deste método. Isso é engraçado também, porque a gente costuma falar, ah, o Descartes escreve o discurso do método e depois coloca três tratados posteriores, né, do qual o discurso do método é um prefácio, três tratados sobre geometria, dióptrica e não lembro, astronomia. Ele não escreve tratado, Descartes escreve ensaios científicos, né? No entanto, continua Descombes, foi mais do que apenas a filosofia francesa que surgiu com o desafio de Descartes a Montaigne. De acordo com as autoridades mais consideráveis, como Hegel e Heidegger, por exemplo, a busca de uma verdade que possui o caráter de certeza absoluta marca o início da filosofia moderna. Fim da citação do Descombes. O Alexandre Coiré também identifica a profunda importância de Montaigne na consolidação da filosofia moderna, principalmente na filosofia cartesiana. Escreve ele que, cito Coiré, a obra destruidora e libertadora de Montaigne, a luta contra as superstições, os preconceitos, as opiniões feitas, a falsa racionalidade escolástica, Descartes prolonga e leva até o fim. O discurso responde aos ensaios. A história espiritual de Montaigne, Descartes opõe a sua própria. A história de uma derrota, o relato de uma vitória. Então aqui o Coiré tem um ladinho aqui, ele acha que os ensaios é uma filosofia derrotada, porque ele seria um cético e fica no desassossego da pergunta, e Descartes propõe uma filosofia da vitória, que responde e atinge a verdade. Tá? Essa é a posição do Coiré e de todos os outros, basicamente. Etienne Gilson, mais um grande comentador assim, de Descartes, também admite a influência de Montaigne em Descartes. Cito o Gilson, a linha que vai de Nicolau de Cusa a Bruno a Leibniz não passa por Descartes,
mas o cartesianismo foi uma resposta direta ao desafio do ceticismo de Montaigne. A longa lista de passagens do discurso sobre o método, que são apenas um eco dos ensaios, mostra claramente como Descartes estava familiarizado com a obra de Montaigne. O que pode ser mais moderno, por exemplo, do que a frase de abertura do discurso, que eu li para vocês já, o bom senso é a coisa mais bem distribuída do mundo. Então, tanto Decombe, quanto Coiré, ou Jusson, mas o Horkheimer também, uma série de outros filósofos e comentadores da história da filosofia, interpretam essa influência de Montaigne sobre Descartes e sobre a posterior filosofia moderna a partir da consideração de que Montaigne é um pensador cético e que o ceticismo que ele reavive em sua época, principalmente a partir do seu ensaio intitulado Apologia de Raymond Sebond, é a culminação da sua própria filosofia e a sua expressão mais acabada. Eu já discordo que o ceticismo do Montaigne seja, né, seja o ponto alto da sua filosofia, certo? E que o Montaigne seja um pensador cético. Mas isso a gente pode pensar para outros encontros. Tá? Mas aqui eu proponho uma outra possibilidade de interpretar a influência de Montaigne sobre Descartes, que diz respeito não ao seu ceticismo, que está lá nos ensaios, mas ao seu estoicismo. E aqui que é a hipótese divertida que a gente pode brincar. Então vamos lá, fazendo um resumo. A interpretação convencional dessa relação entre Montaigne e Descartes estabelece que, a partir do ceticismo de Montaigne, ele duvida do conhecimento do mundo externo, não encontrando nenhuma certeza nesse mundo externo, então volta para si mesmo, e também não consegue atingir nenhuma certeza absolutamente verdadeira. A pergunta, que sei eu, escrita no ensaio Apologia do Raymond Sebond, pergunta essa que virou o slogan de Montaigne e sua filosofia cética, Descartes teria respondido com cogito ergo sum. Que sei eu? Pergunta Montaigne e não responde. Descartes responde, sei que penso, logo sou. A partir dessa relação, nessa interpretação convencional, Descartes teria dado início a proposta subjetivista do chamado princípio de imanência. Descartes, ao estabelecer uma dúvida radical com respeito à existência do mundo, dos outros, de si mesmo, dúvida metódica, devo lembrar, ele encontra na certeza de si mesmo enquanto pensamento um fundamento evidente para poder reestabelecer a certeza sobre a existência do mundo externo a nós. Mas, vejamos, essa certeza acerca do mundo externo é mediada pelo cogito, que a partir de si precisa provar a existência de Deus para provar a existência do mundo. Nosso acesso ao mundo, portanto, é mediado pela certeza do eu penso. O que é, então, esse princípio de imanência do qual eu estou falando aqui? Eu cito o professor Mário Porta para esclarecer esse conceito. Abro aspas. Entenderei por princípio de imanência. É engraçado que o Mário escreve entendo por PI. Ele é tão preguiçoso que ele nem escreve princípio de imanência, né? PI, só para abreviar. E Mário. Entenderei por princípio de imanência a tese cartesiano-lockiana de que os únicos objetos diretos e imediatos da minha consciência são as minhas próprias ideias ou representações. Fim da citação. Portanto, Descartes, a partir da provocação cética de Montaigne, teria desenvolvido as ferramentas conceituais que desembocariam na criação do chamado, Descartes não chama assim, nem Locke, mas enfim, desembocariam no princípio de imanência. Mas, voltemos a Montaigne para que essa minha hipótese alternativa possa fazer um certo sentido. Para Montaigne, a ciência começa pelos sentidos, né? E a ele se reduz. Os sentidos, diz Montaigne, são o começo e o fim do conhecimento humano. Ele afirma literalmente. Contudo, cada sentido traz por intermédio um grande número de conhecimentos em um grande número de pessoas. Um sentido nunca afetará da mesma forma pessoas diferentes. As verdades são formadas através da relação entre os nossos cinco sentidos. E por isso, todas as seitas que combatem a ciência do homem
combatem-na principalmente pela incerteza e fragilidade dos sentidos, os céticos. Contudo, a alma também nos engana quanto às coisas. Montaigne afirma que tanto o interior quanto o exterior, tanto a alma quanto os sentidos do homem, estão cheios de mentira e fraqueza. Olha aqui os ecos do Descartes de novo. Cito Montaigne: os que comparam nossa vida com um sonho tiveram razão, talvez mais do que pensavam. Quando sonhamos, nossa alma vive, age, exerce todas suas faculdades, nem mais nem menos do que quando está em vigília, porém de modo mais frouxo e obscuro. De certo, não tanto que a diferença seja como da noite para a sombra. Lá ela dorme, aqui cochila, mais e menos. São sempre trevas, e trevas cimerianas. Velamos dormindo, e velando dormimos. No sono não vejo tão claramente, mas quanto à vigília, nunca acho suficientemente límpida e sem nuvens. Nossa razão e nossa alma, aceitando as ideias e opiniões que lhes nascem quando dormem, e autorizando as ações de nossos sonhos com a mesma aprovação com que autorizam as do dia, por que não pomos em dúvida se nosso pensar, nosso agir, não são um outro sonhar e nossa vigília alguma espécie de sono? Fim da citação do Montaigne. Portanto, todos os sentidos, tanto os sentidos quanto a alma, se enganam constantemente para Montaigne. Mais um argumento que Montaigne usa para a supressão das certezas do conhecimento humano. Apesar de que os sentidos são o que, de fato, servirão como base para a construção dos nossos conceitos e ideias na alma. Sendo assim, a incerteza dos nossos sentidos torna incerto tudo que eles mostram. Cito Montaigne de novo: não temos nenhuma comunicação com o ser, porque toda a natureza humana está sempre no meio entre o nascer e o morrer, cedendo de si apenas uma obscura aparência e sombra e uma opinião incerta e frágil. Assim, estando todas as coisas sujeitas a passar de uma mudança para outra, a razão, procurando nelas uma subsistência real, vê-se decepcionada, nada podendo aprender de subsistente e permanente, porque tudo ou está começando a ser, e ainda não é totalmente, ou começa a morrer antes de ter nascido. Fim da citação. Assim sendo, nunca temos acesso às coisas externas a nós de maneira plena, mas só a ideia que fazemos delas quando elas nos afetam através de nossos sentidos. O acesso que temos imediato sempre é à representação e não ao objeto em si. Ou seja, para Montaigne, a gente só tem acesso imediato àquilo que a coisa causa em nós, e não acesso imediato à coisa. Montaigne, apesar de aceitar uma posição que a gente chamaria de realista, ou seja, ele concebe que as coisas nos afetam e dessa afetação produzimos uma representação em nossa mente, ele também estabelece que o que percebemos das coisas são só uma parte pequena dessas coisas, uma aparência fragmentada, porque é a forma como a gente recepciona elas. A gente, eu já disse, é limitado, fragmentado, enfim, finito. Não temos acesso ao ser, mas apenas às representações que através da sensibilidade produzimos na alma. Ou seja, de certa forma, tanto para Montaigne quanto Descartes, só temos acesso imediato a certas representações e não às coisas mesmas. Contudo, se prestarmos bem atenção, podemos ver talvez uma influência maior de uma outra face da filosofia de Montaigne sobre Descartes, que não é o ceticismo. Afinal, Descartes nunca foi realmente cético. E Montaigne também não, pelo mesmo não nos termos que eu acho que as pessoas costumam interpretar ele. Ora, a dúvida radical cartesiana o levou à origem do internalismo epistêmico. Outra forma de se dizer princípio de imanência. E ao cogito, o grande responsável pela fundamentação epistemológica do sujeito de conhecimento. Em outras palavras, é desse internalismo que surge o que posteriormente, a partir de Kant,
principalmente, será conhecido como sujeito transcendental, aquela subjetividade essencial, pura, que subjaz a todos os homens que são, no fim das contas, sujeito de conhecimento. Jesus Navarro Reyes hipotetiza, e é daí que eu estou tirando essa graça aqui, foi um certo tipo de estoicismo encontrado nos ensaios que influenciou preponderantemente Descartes, e não o pirronismo sui generis que Montaigne sustenta na Apologia. Dito em outras palavras, a via que conduziu para o problema do solipsismo não foi a dúvida cética acerca do conhecimento, mas a busca estoica da certeza moral mediante a constrição ou redução do eu. Era uma citação do Jesus Navarro Reyes, desculpa, não abri a citação, mas eu fechei. Digo isso, pois, com a interioridade do indivíduo, como valor das ações e a capacidade humana de decidir sobre elas, é isso que chama a atenção de Montaigne para o estoicismo. Quando Montaigne se retira para sua torre e começa a escrever os ensaios, ainda não havia lido o Sexto Empírico, de quem recolheria as ideias céticas que causariam marcas profundas na sua filosofia posteriormente. Lhe atraía basicamente a filosofia estoica em seu aspecto moral, que lhe oferecia um modelo de praxis estabelecendo preceitos sobre como alguém deve pensar e se comportar, se aspira a alcançar uma certa autonomia racional e chegar a ser suficientemente firme para confrontar os golpes da fortuna. A influência de Epiteto em Montaigne é patente já desde o primeiro ensaio, intitulado Por Diversos Meios Chega-se ao Mesmo Fim, uma paráfrase do filósofo estoico. Epiteto, em seu manual, escreve que, abro aspas, das coisas que existem, umas dependem de nós, outras não. De nós dependem juízo, impulso, desejo, aversão, em uma palavra, quantas são nossas próprias ações. Enquanto que não dependem de nós o corpo, a riqueza, honras, postos de comando, e em uma palavra, tudo quanto não são nossas próprias ações. Reyes escreve que, abro aspas, o sábio estoico é aquele que tomou consciência de que qualquer eventualidade, por aparente perniciosa que seja, só pode afetar-lhe em seu espaço interior, se decide recebê-la como algo negativo, como um mal, e essa decisão é, segundo Epiteto, absolutamente nós. Se fomos capazes de constranger nossos afetos a esse espaço interior, veríamos reforçado nosso hegemônico, quer dizer, a parte governante da nossa alma, e nossa mente estaria assim encaminhada para a racionalidade, ao não sentir-se impelida pelos tipos de paixões que perturbam usualmente a nós. Fim da citação. E olha só, li Epiteto, certo? Vou ler Montaigne agora. Devemos ter mulheres, filhos, bens e, sobretudo, saúde, se pudermos. Mas não devemos apegar-nos de tal maneira que nossa felicidade dependa deles. Devemos reservar-nos um cantinho retirado, totalmente nosso, totalmente independente, no qual estabeleçamos nossa verdadeira liberdade e nosso importante retiro e solidão. Nele devemos travar conosco nossa habitual conversa sobre nós mesmos, e tão privada que ninguém de nossas relações e nenhuma comunicação de fora encontre espaço. Discorrer e rir como se não tivéssemos mulher, nem filhos, sem bem, sem secto e sem criados, para que, quando chegar o momento de sua perda, ficarmos sem eles, não seja novidade. Fim da citação. Ora, Reyes observa que essa espécie de solipsismo moral seria interpretada como uma prefiguração do princípio de imanência, ou do internalismo epistêmico moderno. Uma posição moderna fortemente internalista sustentaria que os mediadores internos, sejam ideias ou percepções, desempenham um papel irrenunciável na justificação de qualquer conhecimento que afirmemos ter acerca do mundo externo. Ou seja, só entramos em contato com acontecimentos externos através de mediadores externos. Internos, desculpe. O cogito cartesiano faz isso, mas ao invés de considerar questões morais, são as questões epistemológicas e metafísicas que entram na reflexão. Então, olha o caminho torto aqui. Montaigne se preocupa com a vida moral e o estoicismo lhe é muito bem-vindo. O estoicismo de Montaigne, que se preocupa com questões morais,
teria influenciado Descartes, que se preocupa prioritariamente com questões epistemológicas e metafísicas. Então, chega o estoicismo em Montaigne, mas recepcionado por outros meios em Descartes. Se só tenho acesso imediato ao eu penso, e disso infiro que existo no Descartes, eu e apenas eu, e a partir dessa primeira certeza sei que sou puro pensamento e distinto do meu corpo, e se a partir daí infiro a existência de Deus e logo após a existência dos outros e do mundo externo, eu estou dizendo que eu só tenho acesso imediato, primeiro, ao eu penso. E todos os outros acessos que eu tenho são mediados por este eu. No ensaio do Montaigne, né, que a intenção julga nossas ações, ele diz que, afinal, não podemos julgar nossas ações por seus efeitos, se sobre eles não temos nenhum controle, ou seja, eles são externos a nós. Só podemos controlar o quê? Nossa vontade, já que, cito Montaigne, não há nada verdadeiramente em nosso ser, em nosso poder, além da vontade. Nela, necessariamente, se fundamentam nossas ações e se estabelecem todas as regras do dever do homem. Montaigne está dizendo aqui que só somos livres no âmbito da vontade e só temos controle da vontade. Vocês veem as repercussões na filosofia moderna aí, certo? Portanto, a hipótese a ser considerada aqui é a de que as preocupações morais de Montaigne, a partir da influência do estoicismo que está no seio da sua filosofia, chegam até Descartes, mas se transmutam em preocupações metafísicas e epistemológicas quando chegam em Descartes. Tanto a virada subjetivista quanto a importância do exercício do juízo e da vontade em Montaigne encontram expressão, radicalização e novas aplicações no pensamento de Descartes. E quando ele faz isso, e quando eles fazem isso, melhor dizendo, eles mudam para sempre a fisionomia da filosofia feita até então. Então, para concluir, acho que vocês já devem ter cansado, não por via ceticismo, desassossego da pergunta, por todos os argumentos pirrônicos que Montaigne, a partir de Sexto Empírico, coloca nos ensaios. Mas a hipótese aqui é, mas por via do seu ceticismo subjacente, é que Montaigne dá aquele empurrão para Descartes, e vocês viram que tem muitos empurrões de Montaigne aqui, explicitamente, literalmente, estabelecidos nos ensaios, empurrões que ele dá, né, uma bola que ele chuta e que Descartes recepciona para fundar uma nova forma. E Descartes funda, né? Montaigne funda uma forma de fazer filosofia, Descartes funda mais, vai para além, radicaliza, funda não só uma filosofia, mas funda uma ciência também. E mostra essa ciência fundada a partir dessa virada subjetivista, desse axioma que ele institui na filosofia moderna. Do eu, ele funda a certeza do mundo, de Deus, das outras mentes, das outras pessoas, do mundo externo a ele. Montaigne, que fique claro, não tem nada a ver com pensamento puro, com uma subjetividade pura, transcendental, não tem nada a ver com isso. Inclusive, os ensaios rejeitam a possibilidade de isso poder ser construído. Mas uma coisa é o que Montaigne faz, outra coisa é como a filosofia recebe o que Montaigne faz. E me parece, né, eu estou aqui acompanhado do Reis, que Descartes recepciona esse aspecto da filosofia de Montaigne e daí funda esse edifício maravilhoso que é a sua filosofia e que a filosofia moderna vai pegar a bola e chutar para lugares muito divertidos também. Mas não vou me alongar mais aqui. Se vocês quiserem depois referência dos textos que eu citei, fiquem tranquilos, me mandem mensagem para o Lúcio, enfim, bota aqui nos comentários que eu coloco todas as referências. Esse texto do Reis aqui é muito bom para pensar sobre essas questões. E é isso aí. Obrigado, gente. E se quiserem perguntar alguma coisa, fiquem à vontade. Muito obrigado, Diego, pela belíssima apresentação. Pessoal, quem quiser fazer o...
Quem quiser fazer alguma pergunta para o Diego, pode escrever nos comentários que nós as leremos ao final da segunda apresentação que vem agora. Passo a palavra ao professor Lúcio Lourenço Prado com a conferência intitulada Kant e os ensaios. A palavra é sua, Lúcio. Obrigado, Iago. Obrigado e parabéns, Diego, pela apresentação. Foi realmente bastante, bastante interessante, bastante instigante. Colegas, eu vou começar fazendo só uma notícia com relação à minha apresentação, porque eu estou organizando o evento e estou pilotando todo o site aqui e tudo para fazer as lives ocorrerem. Eu acabei montando na primeira versão do ciclo de seminários, a gente fez pelo Meet, né? Então não tinha página no YouTube, não tinha esses programas todos, e aí eu acabei fazendo as contas todas e eu fazendo toda a parte operacional. Por conta disso, eu acabei julgando, e eu acho que foi uma boa decisão da minha parte, porque eu não tenho um texto para apresentar, a minha fala vai ser uma fala a partir, né, do que eu estou trabalhando, se está fazendo algumas citações, mas vai ser uma fala mais livre. Eu achei que fazer tudo junto ficaria uma coisa muito pesada. Então, eu preferi hoje pela manhã gravar a minha fala. Eu vou transmitir agora, não vai ter diferença nenhuma com relação a se eu estivesse falando de improviso, somente, né, a diferença de eu ter feito a fala de uma maneira muito mais concentrada do que eu faria agora, né, nessa correria toda de manter a live funcionando. Então, eu vou colocar para rodar, cante os ensaios e volto ao vivo assim que ela terminar. Até já. Mesmo já devo ter anunciado. Olá, conforme eu mesmo já devo ter anunciado, a minha apresentação no segundo ciclo de seminários de EPEI, eu julguei que fosse mais prudente, mais apropriado, eu gravar a minha fala agora pela manhã, ao invés de apresentá-la ao vivo, por volta das 21 horas, conforme programado, porque eu estou operando, né, fazendo toda a operação técnica do evento, e eu acho que seria complicado já fazer isso à tarde, na mesa da tarde, na mesa da noite, e ainda apresentar. Então, eu achei mais prudente gravar minha fala. Vamos lá. Kant e os ensaios, né? De onde vem esse título, né? Do que eu vou falar? Eu vou citar de início uma passagem muito lida, né? Muito lida, muito citada, muito mencionada, do início dos Prolegômenos do Kant, na qual ele dá o crédito, né, necessário a David Hume, sobre a importância que teve a leitura de Hume para a construção do próprio sistema, onde ele fala, né, a famosa expressão de que Hume o teria despertado de sua sonolência dogmática. Mas eu quero pegar o início, né, só uma pequena frase do início, quando ele apresenta Hume, né, e coloca Hume no contexto do qual ele vai se referir. Kant diz assim, eu estou olhando aqui porque esse texto está no computador que está aqui do meu lado. Desde os ensaios de Locke e de Leibniz, ou antes, desde a origem da metafísica, tanto quanto alcança a sua história, nenhuma ocorrência teve lugar que pudesse ser mais decisiva a respeito do destino desta ciência
do que o ataque que David Hume lhe fez. Não vamos falar, né, ou não diretamente, né, do ataque que David Hume fez à metafísica, mas é interessante a maneira como ele colocou, como ele introduziu Hume no contexto, né, da sua introdução. Desde os ensaios, e aqui já está claro qual é o título né, o que a minha fala, né, vai abordar, porque, né, já está ficar claro o título, é desde os ensaios de Locke e de Leibniz, ou talvez desde sempre. Então ele é importante e mais decisivo para os rumos da metafísica. Ele não decide, ele fala ou são os ensaios de Locke e de Leibniz, ou é David Hume, né? Ele fala, né, desde os ensaios de Locke ou de Leibniz, ou quem sabe desde sempre, nada foi mais importante do que o ataque de David Hume. E essa passagem, ela dá uma dimensão, né, do quanto o problema kantiano está diretamente relacionado, e é diretamente mesmo, né, é derivado desta, né, deste par de obras, né, que são os dois ensaios, os ensaios acerca do entendimento humano de John Locke e os novos ensaios acerca do entendimento humano de Leibniz, que é uma resposta, né, literalmente um comentário linha a linha, né, dos ensaios do Locke. E isso, né, nos coloca uma questão que é mais central, né, dentro desse contexto todo, porque, e é uma questão que tem me interessado ultimamente, porque a gente é capaz de identificar, talvez, né, nos ensaios aos quais Kant está se referindo, o que talvez a gente possa chamar do marco, né, do marco histórico do que vem a ser a filosofia alemã, a fundação da filosofia alemã, né? O nascimento da filosofia alemã propriamente dita. E eu vou explicar, né, o porquê que eu estou falando isso. Mas eu quero fazer uma pequena analogia. Aliás, Kant gostava muito desse tipo de analogia, fazia muito essas analogias. Mas eu quero mencionar um fato para a gente entender em que sentido eu vou afirmar, né, que a filosofia alemã nasce, né, simbolicamente, se a gente puder dizer assim, numa determinada passagem dos novos ensaios do Leibniz e nessa discussão que ele está fazendo com Locke, na qual Kant está bebendo, está se referindo. O Rio São Francisco, ele nasce em Minas Gerais, no alto da Serra da Canastra, que na realidade é um platô, né? E quando a gente vai lá no parque da Canastra, a gente vai buscar a nascente do Rio São Francisco. E num determinado lugar da estrada, a gente tem ali um ponto que é denominado a nascente histórica do Rio São Francisco. Então ali tem a imagem do santo, né? Ali tem um lugarzinho para tirar foto, então há toda um arco, né, propriamente considerado uma nascente, nascente histórica, talvez porque foi a primeira vez que identificaram algo que foi considerado uma nascente. Mas o fato é que o Rio São Francisco, tal como a coisa se dá lá no alto da Canastra, é muito difícil a gente afirmar que há uma nascente, porque é uma formação muito peculiar, na qual a água literalmente brota do chão em vários pontos, em praticamente todos os pontos, né, desse alto da Canastra, e vão formando pequenos córregos, né, pequenos veios d'água que acabam desembocando numa cachoeira grande, a Cascadanta, que cai, né, acho que de uma altura de, sei lá, 60 metros, uma altura bem alta, e forma lá embaixo o que é o curso propriamente do Rio São Francisco. Mas, ou seja, há
uma nascente histórica, mas não há propriamente, não é uma nascente simbólica, mas não há propriamente um único marco que a gente possa estabelecer como a nascente do rio. Eu estou fazendo essa analogia para mostrar que é de forma semelhante, né? A afirmação que eu estou fazendo sobre o marco do início da filosofia alemã, porque a gente não pode afirmar que a filosofia alemã surgiu de uma tese, né? Ou de uma página, ou de um livro, né? É claro que tem mais coisas envolvidas aí, mas é possível a gente identificar, ao menos, né, com um marco histórico que pode ser, né, apontado, né, de uma forma que muito simbolicamente esse advento, a partir de uma dos importantes, né, que são novos ensaios, mas especificamente a partir de uma tese e de uma colocação de Leibniz em relação aos ensaios do John Locke. A primeira coisa que talvez a gente precise salientar é que a maneira como a filosofia alemã, né, trata a questão entre racionalismo e empirismo, porque é bem manual, né? Bem conversa de manual. Dizer que a filosofia do Kant, a crítica da razão pura, foi a obra que, de uma certa forma, conseguiu equacionar, sintetizar os problemas advindos, né, do empirismo, relacionados à escola anglo-saxônica e do racionalismo continental, que Kant fez uma síntese disso. Tá, num certo sentido, a gente até pode dizer que a crítica da razão pura é, né, uma maneira de resolver, de recolocar essas questões. Mas é um exagero, né, e é sobrevalorizar demais o papel de Kant nesse processo, apontar que esse movimento se deu em Kant, que foi Kant o responsável por esta abordagem. E por isso, né, por essa, né, perspectiva de abordagem a respeito da relação entre racionalismo e empirismo, né? Então, por isso é importante a gente fazer essa explanação. Então, uma coisa que é bastante interessante de notar na crítica da razão pura é que as menções que Kant faz a John Locke e a Hume, né, também no certo sentido, mas não nos interessa o Hume aqui particularmente, são menções positivas, num certo sentido, né? São posições que não deixam de ser elogiosas, em certo sentido, porque Kant não diz propriamente, né, que Locke estava errado de princípio, né? Ou de que o trabalho que Locke fez foi um trabalho a ser descartado porque Locke não entendeu nada. Não é desta forma, né, que Kant coloca a influência de John Locke. Ele, né, menciona algumas passagens aqui no início da dedução transcendental, no capítulo 2. Eu cito, né, B119, tal rastreio dos primeiros esforços da nossa capacidade de conhecimento para ascender a conceitos gerais a partir de percepções singulares tem, sem dúvida, grande utilidade e deve agradecer-se ao célebre Locke ter sido o primeiro a abrir esse caminho. Só que diz, né, ele continua, somente nunca desse modo se alcança uma dedução dos conceitos puros. Então, e Kant já havia, né, aqui um pouquinho antes, algumas linhas acima, definido, né, o que é uma dedução transcendental, dou o nome de dedução transcendental à explicação do modo pelos quais os conceitos podem, se podem referir a priori a estes objetos, língua da dedução empírica, que mostra como se adquire um conceito mediante experiência e reflexão sobre esta, pelo
que, pelo que se não refere à legitimidade, mas só ao fato de onde resulta esta posse. Mas Kant não fornece uma dedução empírica aqui, uma dedução transcendental, uma dedução metafísica, uma dedução transcendental, mas não uma dedução empírica. Por quê? Porque Locke já fez esse trabalho, Kant deixa isso muito claro, né? Locke mostrou, segundo a leitura de Kant, o fato da gente ter ideias, né? De abstrairmos as ideias a partir do sentido, a partir do processo de experiência e reflexão, que é a tese, a gente não vai, né? Não tem tempo, né? Para ir no texto do Locke, mas é o que defende, né? Locke nos ensaios, né? A fonte de todas as nossas ideias são as experiências empíricas, e a partir de reflexão, então nosso espírito, ele é um operador, né? Ele reflete, e isso está relacionado a uma tradição anglo-saxônica, né? Porque Hobbes já disse claramente no De Corpore, no início do De Corpore, que a razão é uma calculadora, né? No primeiro livro do De Corpore, Cálculo ou Lógica, ele defende que nós somos... claro que a analogia é anacrônica, não é a Locke, mas como que uma calculadora que executa processos, né, que são processos de cálculo, segundo ele, a partir do municiamento de informações da experiência. Então, esse é um modelo... modelo hegemônico, né, nesta filosofia anglo-saxônica, na qual os ensaios do Locke está pretendendo dar uma formatação, né, mais completa, mais adequada. E, então, efetivamente, a dedução empírica já está feita por John Locke. O problema é que Locke achou que por aí, né, por meio da mera dedução empírica e da explicação factual de como adquirimos esse conhecimento via experiência e produzimos as ideias empíricas a partir dos mecanismos do nosso entendimento, fosse capaz de dar conta da certeza da ciência, né? Locke teve essa pretensão, e aí entra Hume, que diz não, né? E estabelecer uma certeza, uma ciência estabelecida aos moldes da ciência clássica, da qual o professor Mário falou na apresentação dele, na primeira noite, por conta, ele pega especificamente da causalidade, mas ele aumenta a necessidade da ciência, se não por algum princípio da própria experiência, mas Hume não estava preparado para esta conversa, segundo Kant, e portanto não chegou, né, não deu esse passo. Kant dirá em B127, eu cito: o cérebro Locke, por falta dessas considerações e por ter encontrado na experiência conceitos puros do entendimento, ou seja, ele encontrou os conceitos puros se manifestando, dizendo Kant, não que ele efetivamente identificou esses conceitos como puros, mas ele viu, né? Ele experienciou conceitos puros aplicados à experiência. O célebre Locke, por falta dessas considerações e por ter encontrado na experiência os conceitos puros do entendimento, derivou-os desta, mas procedeu com tal inconsequência que se atreveu a alcançar, desse modo, conhecimentos que ultrapassam todos os limites da experiência. Então, este é o ponto, né, do Kant. Locke não está propriamente errado no que ele fez. Não, ele fez um trabalho bem feito e louvável, né? Segundo Kant, deduzindo os conceitos empíricos. Mas aí ele cometeu um deslize, um problema, né? Mesmo identificando esses conceitos que Kant considera puro,
mesmo Locke tendo-os identificado na experiência, e mesmo Locke tendo, digamos assim, falar no problema da ciência clássica e da verdade sistema como conhecimento necessário e universal, do ponto de vista do Locke e da tradição anglo-saxônica, sempre é mais complicado, porque, dada uma forte orientação nominalista e, principalmente, uma forte orientação contratualista, por isso, né, o interesse sempre muito central, né, dessa turma com relação à linguagem, mas Locke coloca a questão do conhecimento universal como um problema de assentimento universal, de concordância universal. É conhecimento universal estabelecido e dado, é um conhecimento que todo mundo concorda, né? É um conhecimento em que há acordo a respeito da sua verdade. Então, é muito polêmico, né, enquadrar este conceito de, né, estabelecida para John Locke dentro deste contexto contratualista, né, que está na base do seu pensamento e da sua escola de pensamento. Mas, né, que o grande racionalista Kant tem para com os e sobretudo com Locke e com Hume, né, mas Locke que nos interessa aqui, é uma relação de, olha, estamos na mesma conversa, né? Estamos pensando coisas semelhantes, estamos procurando resolver os mesmos problemas, né? No entanto, há um probleminha aqui, um preconceito empirista, né, nesta abordagem. Efetivamente, onde que está o problema no pensamento do Kant, né? Várias passagens de textos pré-críticos, a gente encontra coisas assim. Na monadologia física, não estou aqui com ele para citar, mas lá no início é muito claro, ele fala assim, olha, tem uma turma, claro, e aqui é importante a gente fazer uma conexão com a fala do Mário de segunda-feira, que tem o fator ciência de Newton, né? Fazendo toda a diferença quando Kant se referir àqueles que só reconhecem a experiência como fonte de conhecimento, como fonte de verdade. Kant tem a relação que Kant tem com essa filosofia anglo-saxônica já é uma relação newtoniana, né? E quando Leibniz e Locke estão escrevendo seus ensaios, Newton ainda não está estabelecido, como no caso dos tempos de Kant. Mas é comum, e a gente, em algumas passagens, mas na monadologia física eu me lembro muito bem, que Kant diz assim, olha, é louvável este procedimento de não ficar aceitando na metafísica suposições ou que sejam introduzidos a título de axiomas da razão determinadas verdades que dão motivo para que saiam por aí viajando, né, no espaço sem resistência, né, como diz Kant em algumas metáforas, na qual a razão divaga sem que nada lhe coloque limites. É louvável esse ponto de vista crítico dos empiristas, né, da filosofia anglo-saxônica, esse modelo que já é trazido desde de Hobbes, que já é trazido e que está presente nos ensaios de John Locke. Eu deveria ter pego mais texto para citar aqui,
Mas há uma passagem no início, né, eu citei agora de Hobbes, do De Corpore, onde ele fala uma coisa assim: olha, a gente tem que estabelecer que quando chegamos nos primeiros princípios da filosofia, essa filosofia não é bela, essa filosofia não é uma filosofia que, né, que cause deleite, não é nada disso. Ela é áspera, ela é direta, ela é árida, não é, não é isso que a gente está procurando, não é falar bonito, não é a filosofia dos oradores, não é a filosofia dos preceitos morais, da eloquência, não é disso, né, que estamos falando, mas de uma filosofia extremamente árida, extremamente crua nos seus princípios mais elementares. Né? John Locke, nos inícios dos ensaios, dirá uma coisa muito semelhante. Né? Ele fala: olha, não estou preocupado ao falar do entendimento, nem em abordar o entendimento do ponto de vista das suas estruturas físicas, também não estou preocupado ao abordar o entendimento qual seja a essência desse entendimento, né, desta mente, conforme ele coloca. Não é disso que eu estou falando. Aí ele diz: embora essas questões sejam até divertidas, né, mas não é o objetivo, né, de um ensaio que busca chegar aos primeiros princípios do conhecimento, afirmando que esses são necessariamente empíricos. É este, né, o movimento que esta filosofia anglo-saxônica traz, este olhar crítico, né, que Locke estabelece no início do ensaio sobre o entendimento humano. Ele fala: olha, quando a gente descobre quais são os limites e os poderes do nosso entendimento, isso é de grande valia, porque eu não quero extrair do meu entendimento mais do que ele pode me dar. Eu tenho que saber até onde ele vai. Né? Ele usa uma metáfora de uma linha que os pescadores utilizam para verificar até onde vai a profundidade, né, de onde estão navegando. E ele diz: olha, a gente não pode pretender que com esse instrumento conheceremos o oceano profundo. Né? Não conheceremos. Mas a gente tem que saber que esse procedimento nos dá um conhecimento, e esse conhecimento tem que ser aproveitado, né? E a gente tem que usufruir do conhecimento adequado ao qual esse mecanismo está apto a nos fornecer. Ele usa essa analogia, essa metáfora, para determinar o trabalho que ele está fazendo, né? Estabelecer os limites do que pode ser conhecido pelo nosso entendimento. Para Kant, tudo isso é louvável, né, nas palavras do próprio Kant. É muito louvável, mas o problema é que vocês levam isso muito a sério. É assim que Kant fala lá no início da Monadologia Física. Levaram isso muito a sério. E é isso que Kant está dizendo aqui na edição transcendental, né, nessa introdução. E ao levar isso muito a sério, vocês não chegaram efetivamente onde está o problema. Porque qual é, né, o ponto que eu quero chegar? Este movimento que a filosofia alemã vai operar, e que eu estou aqui chamando de assente histórica, né, da filosofia alemã, qual é este movimento que está presente, que na realidade é o cerne da crítica da razão pura, né? É todo o lugar, né, filosófico para no qual Kant olha, né, e produz a sua crítica da razão pura. Aquela passagem que todos nós conhecemos e, quando somos estudantes, achamos absolutamente enigmática, que é o início da introdução da crítica da razão pura. Eu cito B01. Não resta dúvida que todo o nosso conhecimento começa pela experiência. Efetivamente, que outra coisa pode despertar
e pôr em ação a nossa capacidade de conhecer, senão os objetos que afetam os sentidos e que, por um lado, originam por si mesmo as representações e, por outro, põem em movimento a nossa faculdade intelectual e levam-na a compará-las, ligá-las, separá-las, transformando assim a matéria bruta das impressões sensíveis num conhecimento que se denomina experiência. O que o Kant está anunciando, né, nessas primeiras linhas da Crítica da Razão Pura? Espera aí, depois ele ainda fala o seguinte, falta só o seguinte. Se, porém, todo conhecimento se inicia com a experiência, com isso não se prova que todo ele derive da experiência. E ele diz, em seguida, na ordem do tempo, nenhum conhecimento precede a experiência. Então, o que o Kant está falando nessa passagem? Que aqueles conceitos, princípios, formas e todo o aparato puro, né, que Kant estabelece da nossa cognição, ele faz parte das nossas estruturas cognitivas mais elementares, que não é puramente passividade, né, como quer Locke, e como apontará Leibniz contra Locke, mas a experiência coloca essa estrutura para funcionar. Portanto, antes da experiência, não tem nenhum conhecimento. Na ordem do tempo, nenhum conhecimento antes da experiência. Isso não significa, diz Kant claramente na passagem lida, não significa que todo conhecimento derive e se fundamenta na experiência. Por quê? Porque o que a experiência faz é acionar um aparato racional, mas não só racional, sem também sensível para Kant, e aqui é a distinção importante, é aqui que Kant é Kant e Leibniz é Leibniz, né? Porque eu tenho um a priori sensível, porque eu tenho duas faculdades, sensibilidade e entendimento, que são faculdades autônomas, cada uma com as suas próprias estruturas mais elementares, a priori e pura, formas puras da intuição sensível aqui na sensibilidade, conceitos puros do entendimento, no meu entendimento, né? Mas o ponto, né, que nos interessa aqui é salientar que essas estruturas estão como que dormindo, né, estão aqui como que adormecidas, prontas para serem colocadas em funcionamento, não é? Mas é necessário que elas sejam, de uma certa forma, excitadas a isso, né? É necessário que algo, nas palavras de Kant, desperte e coloque em funcionamento toda essa estrutura. Isso aqui é a base, né, da Revolução Copernicana kantiana, é a base. Porque o que o Kant estabelece com a Revolução Copernicana é: um sujeito passivo que recebe tudo de fora, não saberei responder como são possíveis juízos sintéticos a priori, considerando as coisas dessa forma. Leiam o livro do professor Mário, que ele apresentou aqui na primeira conferência, né, do nosso ciclo, não é? Que entenderão direitinho, né? Qual é esse problema, o que significa esse problema. Então, não é possível responder à pergunta como são possíveis juízos sintéticos a priori, considerando que um sujeito passivo recebe de fora um conhecimento que é totalmente determinado pelo objeto. O objeto tem todas as determinações do conhecimento e esse objeto vem e excita o sujeito passivo, que é o modelo do Locke. Né? Ou pelo menos o modelo atribuído a Locke aqui. Também
Não é o caso de pensar um sujeito totalmente ativo, né, na qual desconsidera-se o objeto e o sujeito é o produtor desse conhecimento. Coisa que Descartes, nas meditações, mencionou, né, na parte negativa, a possibilidade disso, né, de ser só um sujeito representando as coisas, um sujeito ativamente produzindo mentalmente aquilo que ele julga ser o objeto do seu conhecimento. Então não é só o sujeito determinando, não é só o objeto determinando. Onde eu vou encontrar e como eu vou encontrar os fundamentos do conhecimento necessário, que dá fundamento à ciência, que dá certeza à ciência, que resolve o problema apontado por Hume, eu vou encontrar esse conhecimento naquele aparato transcendental. Aqui é importante porque o Kant utiliza a expressão transcendental, né? Porque não é o fundamento da ordem, da legalidade do mundo que possibilita a... Apareceu uma mensagem aqui que vai cortar o vídeo, mas ele continua em seguida. Que possibilita uma necessidade não meramente lógico, lógico-matemática, lógica, conforme o Mário apontou, né, na sua fala. O problema do Kant é estabelecer os fundamentos de uma necessidade que não é lógico-formal. Então, como é possível encontrar esse fundamento dessa legalidade que possibilite, segundo Kant, a constituição de uma ciência necessária, universal, aos modos aristotélicos? Não é no mundo, né? Não é num objeto, não são nas coisas. Tampouco é puramente numa mente que produzirá isso. Mas é um trabalho que envolve algo que venha do mundo pela experiência, e aí a minha faculdade da sensibilidade, né, é a protagonista desse movimento passivo e receptivo que me produz somente representações confusas e caóticas, sem nenhuma ordenação, mas é necessário também que seja, e aí a espontaneidade do meu espírito, que não é meramente passivo, né, submete esse todo da intuição sensível a partir daqueles princípios, aqueles conceitos que são puros, que são intrínsecos e inerentes ao sujeito. Então há toda uma estrutura. Frege não gosta, né, de que fale assim. Frege não gosta que fale dessa forma, mas eu vou falar. Há toda uma estrutura que Kant pretende ser subjetiva, porém objetiva, né? Subjetiva, porém intersubjetiva. Subjetiva, mas não psicológica, no sentido de privado, de representações privadas. Subjetiva porque estão presentes no entendimento, na alma, na mente, né? Ou seja, lá como chamaremos isso, Locke nos ensaios problematiza essa questão. Mas são essas estruturas racionais que, aplicadas à experiência, poderão, segundo Kant, dotar a ciência, mesmo uma ciência que necessita da experiência, né? Uma ciência parcialmente pura, como diz Kant no prefácio da segunda edição, como a física, tem a necessidade, seja uma ciência necessária. Porque nós aplicamos, né, à experiência todo um aparato transcendental, que em última análise é subjetivo e que intrínseco, e permita-me a expressão que Kant não gosta de usar, mas inato, as minhas estruturas cognitivas e são aplicadas. Ora, isso tudo, né, é assim, né? Kant tá lá no texto, é o que Kant faz. Mas como eu disse inicialmente, talvez seja colocar coisa demais, né, dar crédito demais a Kant
se simplesmente a gente acreditar que Kant fez essa virada, né? Que essa maneira de abordar a questão de racionalismo e empirismo em outros termos tenha sido esta a contribuição kantiana ao debate e o que levou e possibilitou resolveu. Porque esta perspectiva já está toda presente nos ensaios, nos novos ensaios sobre o entendimento humano de Leibniz. E aqui é importante, né, fazer essa referência para entendermos o título da fala, né? Kant e os ensaios. Porque é efetivamente Leibniz quem rompe, podemos dizer assim, com uma abordagem cartesiana tema do inatismo e do não inatismo, dos princípios e ideias inatas em posição a um ponto de vista que defende que o conhecimento é adquirido. Os novos ensaios, que aliás todo leitor da crítica da cultura deveria conhecer bem, né? Isso certamente ajudaria a entender, né? O nexo de muita coisa se embocar na crítica, mas de grosso modo, tinha objeções a fazer a Locke, que parece que nunca deu ouvido, nunca deu olhos, né? não respondia às cartas que recebera de Leibniz. Então escreveu uma obra para colocar essas objeções. E a obra é escrita na forma de um diálogo, onde Filaleto e Teófilo são as duas personagens que vão representar o ponto de vista, né, dos ensaios de Locke e dos novos ensaios de Leibniz. Então a coisa já começa mais ou menos assim. Os dois amigos se encontram, né? Filaleto, que é o empirista, encontra com Teófilo, que fala: ô, meu amigo, quanto tempo a gente não se vê. E que bom que a gente se a conversar com você. Aí Mendes está anunciando que o problema será recolocado em outros termos, né? Essa ambientação do diálogo nesse ponto é muito clara, né? Quando chega Filaleto dizendo assim: olha, acabo de ler um livro lá na Inglaterra de um cara chamado John Locke e ele recoloca o problema de inatismo em termos muito mais sofisticados, com argumentos muito mais poderosos, e agora vamos discutir de novos e bons argumentos. Então, denota que essas duas personagens, né, já discutiam isso em outros tempos, né? Quando o problema era, a literalidade do texto mostra, estava estabelecido em termos de Descartes, né, e dos anti-inatistas franceses. Mas aí, Teófilo anuncia, né? Entretanto, é necessário que vos transmita uma notícia. Não sou mais cartesiano, e todavia estou mais longe do que nunca do vosso Gassendi, cujo saber e mérito reconheço. Fiquei impressionado com um outro sistema, blá blá blá, e ele começa a enunciar o que ele chama das maravilhas desse novo sistema, que é o sistema leibniziano. Então, o problema está sendo recolocado, o problema de racionalismo e empirismo, em outros termos. Leibniz já está anunciando: olha, vamos recolocá-los. O argumento de Locke, contrário
à existência de princípios e ideias inatas, o primeiro livro do ensaio sobre o entendimento humano, um livro curtinho, negativo, que diz: não tem, possuímos nenhum conhecimento, nenhuma ideia inata, e é possível explicar, né, toda a ciência, todo o conhecimento, sem supor a existência desses princípios inatos. Eu mencionei isso agora há pouco, né? Ele baseia, porém, a certeza e estabelece o estatuto de um conhecimento universal, de uma verdade estabelecida, é o consentimento geral. E a argumentação dele é: não existe consentimento geral. Existem povos bárbaros que não conhecem o princípio da não contradição. A matemática também não é inata, não é pura, ela é empírica, porque ninguém nasce sabendo matemática, a gente tem que aprender. Então, se nascêssemos, se fosse empírica, se fosse inata, se não fosse adquirida pela experiência, todo mundo já nascia sabendo toda a matemática. Né? O argumento do John Locke vai mais ou menos nesse sentido. E o argumento que Leibniz vai estabelecer é mais ou menos o seguinte: ele fala, não, bicho, você está errado. Para a gente saber se uma ciência é empírica ou é inata, em termos kantianos, se é pura, não é verificar se o conhecimento está todo presente atualmente na mente deste sujeito. Não é isso, né? O que a gente precisa fazer é outra coisa. A gente precisa fazer um trabalho de decomposição dessas verdades em busca dos princípios elementares dessa suposta ciência. Então a gente tem que regredir aos primeiros princípios e aí sim buscar estabelecer qual é o estatuto desses primeiros princípios. Se esses primeiros princípios forem verdades, ideias, princípios inatos e não adquiridos, então a ciência ela é toda inata. Se esses princípios forem adquiridos, então a ciência é empírica, não tem como fugir disso, porque nós não temos, esta é a tese forte de Leibniz, atualizado de forma clara em nossa mente, nosso entendimento, todo o conhecimento do qual nós somos portadores. E Leibniz lança a mão, inclusive para falar disso, das tais percepções sem a percepção, mesmo no nível empírico. Ele fala disso na introdução ao diálogo, depois ele retoma. Mesmo no nível empírico, há muitas percepções que nós estamos tendo, que estamos recebendo pelos nossos órgãos sensoriais e que, no entanto, não somos conscientes delas, a menos que sejamos atentados, né, a prestar atenção nessas coisas. Né? Às vezes um ruído uníssono, contínuo, que está lá no fundo, tem um computador aqui do meu lado fazendo bzzz, e eu acabo não percebendo que ele está aqui, né? Mas se ele parar de fazer o barulho, eu vou falar: nossa, tinha um barulho ali, não é? Porque nós somos levados a direcionar a nossa atenção a determinados elementos que estão, né, que nós estamos percebendo. E dirá Leibniz, isso ocorre também e principalmente com esses nossos princípios inatos. Eles estão aqui, mas eles estão de forma confusa. Não nos esqueçamos, né, que a epistemologia leibniziana, a teoria do conhecimento leibniziana, tem gente que não gosta que use a expressão epistemologia para falar de autores que escreviam, que produziam antes do advento da expressão, né? Mas enfim, a teoria do conhecimento leibniziana estabelece que há uma continuidade gradual entre conhecimento sensível e conhecimento racional, e que o conhecimento se torna tanto mais racional quanto mais claro e mais distinto. Engraçado, né? Que em termos kantianos, usando um conceito de analiticidade kantiana da crítica, a gente pode dizer que o conhecimento necessário para Leibniz ele é sempre analítico, porque essas verdades estão
presentes em nós de forma confusa e nós simplesmente vamos prestando atenção nessas ideias confusas e tornando essas ideias mais claras. E, portanto, a gente vai decompondo, analisando em termos kantianos, né? O analítico kantiano é tornar o confuso claro, né? Então é isso que é esse o estatuto das ciências necessárias. Mas vejam só a passagem que eu quero citar. Teófilo, né? Falando na boca do Leibniz. O espírito não é somente capaz de conhecê-las, mas também de descobri-las em si mesmo. Está falando desses princípios que dão fundamento à matemática, à lógica e às ciências necessárias. Se o espírito tivesse apenas a capacidade de receber os conhecimentos ou a potência passiva para isso, se fosse só sensibilidade passiva, quem lê a Crítica da Razão Pura já encontra eco nisso, né? Sensibilidade é passiva, a espontaneidade é do entendimento. Capacidade tão determinada quanto a que possui a cera de receber figura e a lousa vazia de receber letras, não seria a fonte das verdades necessárias. Bem, isso Leibniz já sabe, e isso é a postura que Kant adota na Crítica da Razão Pura, né? Kant parte do factum na matemática e da física para falar, olha, as ciências necessárias existem, as ciências necessárias não podem ser derivadas da experiência, porque a experiência não delega necessidade, portanto, existem princípios inatos e puros, né, para Kant, dando fundamento a essas ciências. Por isso que a pergunta do Kant é como são possíveis juízos sintéticos a priori da matemática e na física. Não é se são possíveis, porque está claro que são possíveis, porque as ciências necessárias existem. Não seria a fonte das verdades necessárias, como acabo de demonstrar que na realidade é. Pois é incontestável que os sentidos não bastam para demonstrar sua necessidade e que, portanto, o espírito tem uma disposição, tanto ativa quanto passiva, para auri-los de si mesmos, do seu fundo, embora os sentidos sejam necessários para dar a ocasião e atenção para isto e para conduzi-lo preferivelmente a uns do que a outros. O que é que o Leibniz está dizendo para a gente? Ora, esses princípios inatos que dão fundamento às verdades necessárias estão presentes em nossa cognição, em nossa racionalidade elementar, no entanto, de forma confusa e sem que nós estejamos conscientes disso e sem que temos isso atualizado. E é a experiência quem causa a ocasião para que nós coloquemos em funcionamento esses princípios. Ora, é o que a gente acabou de ler no início da introdução da Crítica da Razão Pura. Todo conhecimento na ordem do tempo começa pela experiência. Afinal, que outra coisa além da experiência pode colocar em funcionamento aquilo que já está presente em nós? E o que é que já está presente em nós? Princípios, ideias, formas a priori da intuição e todo um aparato que Kant chama de transcendental, que é o que dá fundamento à necessidade não lógico-formal, né? É isso que Leibniz está dizendo nos Novos Ensaios. E é: temos esses princípios inatos, eles são o fundamento das verdades necessárias, e
eles são colocados em funcionamento pela experiência e não produzidos por ela. Ah, Lúcio, então quer dizer que Kant é Leibniz? É isso que você está dizendo? Que Kant não traz nada de novo? Claro que Kant traz muita coisa de novo, né? Olha o tamanho da criticação, olha o tamanho dos novos ensaios. Kant é muito mais analítico, né? Kant fala de muito mais coisas. Kant tem como modelo de ciência clássica, Mário falou disso duas semanas atrás, como modelo de ciência clássica, a geometria. Não tem a física newtoniana. Kant, quando tem, olha, né, para o seu entorno e diz, olha, quais são as verdades necessárias universais, quais são as ciências que estão produzindo o conhecimento necessário universal, tal como pede o modelo de ciência clássico, Kant tem Newton também. Então, aqui já faz toda a diferença, né? Kant tem que rever pontos importantes do Leibnizianismo, como, entre outras coisas, o conceito de espaço, né, que Kant insiste em seguir Leibniziano até 1768, quando ele percebe que não funciona, né? E logo depois cai a ficha dele, né, de que a sensibilidade também tem os seus a priores, né? Que existe um a priori sensível e não um a priori puramente racional, coisa que Leibniz não podia fazer, porque Leibniz não distinguia uma faculdade racional e uma faculdade sensível, mas somente graus de clareza. Né? Kant distingue duas faculdades de forma muito precisa, né? Mas tanto a faculdade sensível quanto as faculdades racionais, as faculdades, porque Kant fala em três, né, faculdades superiores da razão, que são os objetos das duas partes, da primeira parte da lógica transcendental, analítica dos conceitos, que fala do entendimento. O entendimento para Kant é uma faculdade mais específica do que para Leibniz, né, que trata o entendimento como toda a nossa capacidade cognitiva. Para Kant, ele é bem mais analítico nesse sentido, né? Entendimento é a faculdade dos conceitos, é a faculdade do conteúdo do conhecimento, né? Analítica dos conceitos tratará do entendimento e dos seus princípios e formas e princípios a priori, né? E conceitos puros. A analítica dos princípios tratará da faculdade do juízo, que é a faculdade de aplicação do conhecimento. E a segunda parte da lógica transcendental, que é a dialética transcendental, trata da razão como a faculdade dos raciocínios, né? Então, nós temos para Kant três faculdades superiores da razão: o entendimento, faculdade do juízo e a razão raciocinadora propriamente dita, né? Mas, então, claro que Kant traz muita coisa. Claro que Kant tem um problema muito mais complexo para resolver, porque ele tem que equacionar, a partir de uma mesma teoria epistêmica, a possibilidade da geometria e a possibilidade da física. Mas a forma como Kant dialoga com a tradição anglo-saxônica, com a tradição empirista, e a saída que Kant estabelece para poder equalizar esses problemas na crítica da razão pura, é um modelo importado totalmente dos ensaios de Leibniz. Então, aqui a gente entende, eu já estou concluindo, espero que a gente entenda nessa exposição breve que eu fiz, o sentido, né, daquela afirmação lá dos prolegômenos, né? Desde os ensaios de Locke, de Leibniz, nada foi tão importante, né? Então, nessa discussão, né, de Leibniz com Locke, que o problema, né, kantiano, e o problema da dedução transcendental, em última análise, né,
que é onde a crítica se resolve. Inclusive, Mário falou disso, né, na segunda-feira, que é lá na dedução transcendental, onde todo problema vai se resolver. Mas é ali, né, na dedução transcendental, o local onde Kant coloca o problema que os empiristas não viram, né? E que Leibniz viu de uma maneira muito embrionária, né? Dentro do seu contexto, mas cujo formato da resposta é claramente leibniziano, né? Porque a tese de que a experiência não produz todos os nossos conhecimentos, mas causa a ocasião para que aqueles conhecimentos que estão intrínsecos às nossas estruturas racionais sejam colocados em funcionamento, que é a tese inicial, né, e é o fundamento do transcendentalismo kantiano, é uma tese leibniziana, e que surge a partir do embate, né, com John Locke, e que estabelece, né, aquilo que Kant está chamando nos prolegômenos dos ensaios de Locke e de Leibniz. Então é isso. Quer dizer alguma coisa, Lúcio? Não, você com a bola agora. Ok. Muito obrigado também pela também bela apresentação, Lúcio. Eu tive o prazer de acompanhar o desenvolvimento dessa sua tese, dessa sua ideia ao longo das disciplinas da graduação, do mestrado, nas discussões também nos encontros na Unesp, né, do grupo de estudos. Bom, como eu dissera no início, passaremos agora às questões. Temos uma primeira aqui, feita pelo Oséias Rodrigues, feita para o Diego. Uma dúvida. Como vários medievais e modernos, Montaigne herda a noção aristotélica de juízo? Isto é, juízo é mais um caco da tradição? Muito boa pergunta, Oséias. Obrigado pela pergunta. E prazer te ver por aqui também. Faz tempo, né, que a gente não se vê, desde lá de Guarapuava. Sim, a noção de juízo é mais um desses cacos que Montaigne recepciona, mas ele faz uma coisa diferente com o juízo, né? Porque a gente costuma atribuir a noção de juízo como sendo relacionado à proposição aristotélica, na forma gramatical, na estrutura gramatical, sujeito predicado. Mas a primeira ocorrência, assim, na história, me parece, assim, um capítulo do meu doutorado é sobre o conceito de juízo em Montaigne. E aparece lá no Crisipo, né, dentro da lógica estoica, né? E para o Crisipo, o juízo, né, que ele tem a palavra chamada axioma, né, de axios, né, aquilo que é, que possui algum tipo de valor que vale a pena, eu acho que vale a pena se debruçar, o axioma para o Crisipo era diferente de outros enunciados, né? Os imperativos, emotivos, etc. Para ele, o axioma, o juízo, que vai se tornar o judicare no latim, era um enunciado completo precedido por um ato de vontade que resulta da predicação de algo na forma de uma sentença completa que pode ser confirmada ou negada. Na tradição aristotélica, se fosse de juízo, ele se perde, né? Ele fica muito restrito essa noção gramatical da proposição estruturada de sujeito predicado. A gente vê que o juízo em Descartes tem essa relação direta com a vontade, mas antes de Descartes está o Montaigne, que ele é muito crisipo, né? Como vocês viram, ele está muito atrelado antes da sua fase cética, né? A sua fase estoica. Ele cita muito o crisipo. Então, quando Montaigne recepciona o conceito de juízo, ele ultrapassa, né, essa noção restrita à estrutura gramatical da proposição entre sujeito e predicado. Em Montaigne está relacionado com a vontade. Como vai ser em Descartes, como está em Crisipo, né? E é muito mais em Montaigne. O juízo, ele é
uma faculdade também mental. Ele é, em última instância, e tem um artigo do Donald Frame, que chama Montaigne em Diálogo com as Suas Faculdades, chega a estabelecer que o juízo é a sede intelectual de toda a vida psicológica do sujeito. Então, ele é mais do que uma proposição, mais do que uma afirmação, uma negação, um enunciado sobre alguma coisa do mundo, mas ele também tem a forma de uma certa faculdade mental. E o que é engraçado, porque o Montaigne, quando fala do judicare, né, o Montaigne, ele era um magistrado, né, ele atuava como juiz. Então, o juízo é muito importante na filosofia do Montaigne, né, e ele introduz na filosofia moderna do jeito tão patente, porque ele tinha que julgar, literalmente julgar casos, valorar, avaliar casos que se apresentavam a ele na sua função de magistrado. Então, ele recepciona tudo isso, mas ele rejeita essa noção de juízo dentro da lógica aristotélica, limitada a essa estrutura proposicional de sujeito, entre o sujeito predicado, né? Ele volta, né, a referir a uma vontade, mas mais ainda, julgar é aquilo que ele fazia na sua função de magistrado. Então, tem toda essa história do conceito de juízo, mas em Montaigne isso se amplifica, chega ao ponto de se fundar uma faculdade, a faculdade de julgar referida a um eu, não ao eu, mas a um eu particular bem estabelecido, né, que é fonte dos juízos enquanto predicações das coisas. Mas é por aí, José, eu sei que você se interessa pelo conceito de juízo aí. Em Montaigne, a história desse conceito perpassa essas atribulações da história. Ok. Obrigado, Diego. Agora, uma pergunta para o Lúcio. Tem uma questão, é do Bruno Bogeia. Tem uma questão. Não é possível responder como são possíveis juízos sintéticos a priori? Estou curioso, professor, pois a própria crítica da razão pura responde como são possíveis juízos sintéticos na matemática e na física. A grande questão da crítica da razão pura é: são possíveis tais juízos na metafísica? É o que ele tenta responder. Aí ele conclui: gostaria de entender melhor. Oi, Bruno. Obrigado pela pergunta. Vou aproveitar também para agradecer ao Jean, os amigos, né, os camaradas Jean e Oséias, que se manifestaram no chat. Bruno, na realidade, eu acho que a sua pergunta você fez na hora em que eu estava falando sobre a inversão copernicana, não é? Que eu falei, dessa forma não será possível responder como são possíveis juízos sintéticos a priori. Então, só retomando, o que Kant diz, isso está lá no prefácio, da segunda edição, é que se tomarmos as coisas tal como toma Locke, em que o sujeito é meramente passivo e que recebe tudo de fora, e, portanto, que o objeto é determinado pelo que está fora do sujeito e o sujeito é totalmente passivo, se considerarmos as coisas lockeanamente, não será possível responder como são possíveis juízos sintéticos a priori. Né? Mas não é essa a posição do Kant, justamente porque o Kant defende que há tudo isso que eu estou chamando de aparato transcendental aqui, né, de uma forma mais didática e resumida, que há esses elementos transcendentais que são acrescentados pelo sujeito naquilo que se constitui o conhecimento, e, aliás, foi uma expressão que eu acabei não utilizando, né, na minha fala o tempo todo, né, mas que se produz uma síntese, né, porque é uma síntese entre aquilo que vem pela receptividade dos sentidos e aquilo que a espontaneidade do entendimento produz, transforma numa síntese. Então, a resposta kantiana é: sim, são possíveis juízos sintéticos a priori na matemática, porque a matemática é totalmente pura,
Porque basta as formas puras da intuição sensível, mais os conceitos puros do entendimento. Para haver síntese para Kant, eu preciso ter uma intuição, vem da sensibilidade, e conceitos que vêm do entendimento. Então, as intuições puras de espaço e tempo, mais conceitos puros do entendimento, e mais nada de empírico, proporciona a juízes sintéticos a priori nas matemáticas, sobretudo na geometria. A física, que Kant dirá, é parcialmente, né, pura, porque a física precisa respostas da experiência. Então, Kant diz, a gente pergunta e a experiência responde. Então, está mais voltado para esse modelo que eu expus, né? A experiência motivando, né, o aparato racional que vai submeter a experiência e produzir a partir daí necessidade não meramente lógico-formal. E na metafísica, segundo Kant, são possíveis juízos sintéticos a priori, entendendo metafísica no sentido de entendermos a crítica da razão pura como sendo uma metafísica, não é? Aquela metafísica do transcendente não pode mais, não é? Mas para Kant é possível colocar a metafísica na via segura da ciência se a metafísica se reduzir ao que ele fez na crítica da razão pura, a filosofia transcendental. Mas, de fato, conforme você colocou, é exatamente assim. São possíveis na matemática, são possíveis na física, não são na metafísica, entendendo metafísica aos termos clássicos, se a gente pode assim dizer. Eu acho que é isso. Obrigado, Lúcio. Bom, pessoal, então, isso é tudo. Gostaria de parabenizar os conferencistas. Gostaria de agradecer também a presença de todos que estiveram aqui presentes, que se manifestaram no chat, as pessoas que enviaram as perguntas. E gostaria também de lembrar que temos mais duas mesas na próxima segunda, que é dia 25, se eu não me engano. Dia 25, mesa da tarde e a mesa da noite também, em que vai ocorrer também o fechamento, a conclusão desse segundo ciclo. E, bom, pessoal, isso é tudo. Querem falar alguma coisa, Lúcio, Diego? Não, só dar uma boa noite a todos e agradecer mais uma vez a presença dos que permaneceram até o final, né? Depois fica gravado então vai dando som, o pessoal já vai saindo no final para ver depois. Mas é isso, obrigado Diego, pessoal. Obrigado, Iago. Boa noite a todos. Obrigado, Iago, obrigado, Lúcio, obrigado a todo mundo que assistiu. E vai Corinthians, tá jogando aí. Acho que tá virando aí, não sei.